E aí galerinha, mais uma filmagem pra vocês aqui na Cachoeira do Roncador. Olha lá. Vamos curtir a paisagem, a natureza. A galera ali tudo tirando foto. É isso aí, mais uma viagem nossa aí, curtindo o Brasil, que todos nós amam. É isso aí. Não somos um 50 por 1, mas estamos chegando. Ah, brincadeira. Aí, vamos curtir a natureza aí, aqui perto de São José dos Campos. Vamos curtindo aí o momento. É isso aí, uma bela cachoeira. Quero que vocês sintam o momento comigo dessa cachoeira bela aqui que estamos curtindo agora. Olha o Max. Vamos curtir, vamos curtir. Eu caí aqui, velho. Eu caí aqui. Sei.